Habemus Papam. We announce with great joy that we have a Pope. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Georgium Marium, Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Bergoglio. Cardinal Bergoglio, this is qui without a doubt. Qui sibi nomen imposuit Franciscum. Francis. It's the first Francis in the history of the Catholic Church. O novo Papa está chegando, vai ser revelado ao mundo. Quem será? Gente, quem será esse Papa? Quem será? Será que é o brasileiro? Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Bergoglio. Olha, parece que foi Bertone, qui não foi enganada. Qui sibi nomen imposuit Francisco. Bergoglio, Jorge Bergoglio, esse seria o nome do argentino. Um argentino será, é o novo Papa? Será que é mesmo um argentino? Será. Seria surpreendente, até porque o Brasil, aqui na América do Sul, aliás, o Brasil é o maior país católico do mundo, com 123 milhões de católicos, por que seria um argentino? Nada contra. Para surpresa geral, não só da nossa nação brasileira, mas eu acho que surpresa geral do mundo inteiro, é um argentino, Papa! Dele constatar que ele é realmente esse pastor humilde, amigo do povo, que veio para resgatar mais fiéis para a Igreja Católica. Sí, lo único que me gustaría es poder salir un día sin que nadie me conociera, irme a una pizzería a comer una pizza. Que gane San Lorenzo. Y que gane San Lorenzo. Gracias, Papa. Espero lío, quiero lío en las diócesis, quiero que se salga afuera. Há uma rivalidade histórica, Brasil e Argentina, pelo menos no futebol. Como é que o senhor recebeu esse gesto de afeto dos brasileiros? E a rivalidade, creo que já está superada totalmente, porque hemos negociado bem. O Papa é argentino e Deus é brasileiro.